The gospel is the same in every language, and the translation team here at Central works so that more and more people can participate in our services in other languages. To use this resource, look for the counter at the entrance when you arrive at the church and let us know your demand. You will receive a radio that will broadcast the live translation of the service. At the moment, our interpreters are exclusively at the main church in Luxembourg, but we do hope that our work will expand into other campuses and even other languages. This is the warm way to welcome our visitors so that everyone can have the best experience possible worshiping the Lord here at Central. O telefone da Central não para, e pensando em atender a todos com maior eficiência, promovemos mudanças importantes. A partir de agora, para falar sobre eventos, célula, agendamento de casamento, aconselhamento pastoral, apresentação de bebês e outros assuntos, entre em contato pelo 3298-8900. Você receberá atendimento automatizado, facilitando todo o processo, e será encaminhado ao setor responsável, caso seja necessário. Salve o nosso contato e divulgue essa informação. Você pode não ter um chamado missionário, mas como seguidor de Jesus, você tem uma missão. Fazer discípulos em todos os contextos em que estiver. A nossa fé não é vivida apenas no momento devocional, no culto ou na célula. Não. Jesus nos comprou por inteiro, não apenas umas horinhas da nossa semana. Toda a nossa vida deve ser direcionada à glória de Deus, e isso inclui a sua profissão. Através do seu trabalho, você se torna um agente de transformação nos locais onde Deus te colocou. Pela capacitação do Espírito, Ele nos utiliza como ferramentas para a expansão do seu reino. Olha ao seu redor. Essas são as oportunidades de manifestar a maior mensagem do mundo. Queridas mulheres, no final do ano passado tivemos uma linda conferência, onde entendemos e aprendemos a importância de permanecermos no Senhor. Mas esse ano, o nosso encontro do Toda Mulher nos trará algo ainda mais significativo: a importância e o valor de prosseguirmos. Prosseguirmos no conhecimento do Senhor rumo ao alvo daquele propósito para o qual Ele nos chamou. Por isso, nós, pastoras da Central, estamos preparando um dia super especial, cheio de surpresas, e nossas expectativas estão lá no alto. Convidamos para estar conosco a Bispa Dirce, uma querida irmã, líder de um grande ministério de mulheres em Brasília, e também a Lu Alone, para ministrar o louvor e compartilhar conosco um testemunho lindo de transformação de vida, de cura. Sem dúvida, será um dia muito especial. Por isso, te convidamos. Faça sua inscrição através do nosso site. Venha, traga sua célula para juntos passarmos esse dia especial. Um grande abraço, espero vocês. Save the date para você e para toda a sua célula.
é o final de semana da Central, dia 24 de junho e 25, sábado e domingo. Sábado, a nossa festa da família Central durante o dia. E dia 25, os nossos cultos, celebrando a multiplicação de tudo aquilo que Jesus tem feito. Anota aí na sua agenda para você, para sua célula, e detalhes daqui a algumas semanas.